Iko Uwais, nome de nascença de Uwais Kwei, nascido em Jakarta, Indonésia, no dia 12 de fevereiro de 1983, filho de Maisi Orhan e Mustafa Kamiluddin. Seu avô, H. Ashmid Bunahawe, era mestre em Silat, uma arte marcial tradicional da Indonésia, e fundou uma escola de Silat. O próprio Iko Uwais aprendeu Silat desde os 10 anos de idade. Iko Uwais tornou-se campeão nacional em 2005 na categoria de demonstração de Silat. O talento de Iko Uwais como ator de artes marciais foi descoberto pelo diretor de cinema galês, Gareth Evans, que visitou a escola de Silat de Iko Uwais para um documentário em 2007. O cineasta Gareth Evans então pediu a Iko Uwais que largasse o seu emprego diurno como motorista de uma empresa de telecomunicações e se juntasse à produção do seu filme. O carisma natural de Iko Uwais e a grande presença diante das câmeras incentivou Gareth Evans a escalá-lo para o papel principal em seu primeiro filme de artes marciais, chamado Marantau. Depois de assinar um contrato de 5 anos com Gareth Evans e a sua produtora, Iko Uwais pediu demissão do seu emprego diurno como motorista operacional na Ásia, uma empresa de telecomunicações da Indonésia. Em sua primeira experiência como ator em Marantau, Iko Uwais interpretou o papel de um jovem Minangi, o que o levou a aprender o estilo Minangi de Silat com o mestre Eduel Dakut. Marantau foi lançado na Indonésia no dia 6 de agosto de 2009. O filme foi apresentado no Pongchon International Fantastic Film Festival na Coreia do Sul e no Festival Fantastic Fest em Austin, no Texas. Com críticas altamente positivas, Marantau ganhou o prêmio de melhor filme no Action Fest em 2010. A segunda colaboração entre Iko Uwais e Evans Gohet foi no filme The Raid, que aqui no Brasil ganhou o título de Operação Invasão e ficou conhecido nos Estados Unidos como The Raid Redemption, que começou a ser filmado em meados de março de 2011 e foi lançado em meados de 2012. O filme foi saudado pela crítica e pelo público em vários festivais como um dos melhores filmes de artes marciais em anos. Galera, eu já fiz um vídeo sobre o filme Operação Invasão, tá muito maneiro, tá? Tem muito mais informações sobre o Iko Uwais ali. Eu vou deixar o card aqui em cima, só você clicar, assistir. Claro, você assiste depois de você assistir esse, tá muito maneiro, pode assistir que eu garanto. Valeu! Iko Uwais colaborou em um terceiro filme com o cineasta Gareth Evans e o filme é The Raid 2, Berandal. Iko Uwais também apareceu brevemente no filme Star Wars O Despertar da Força em 2015 ao lado de Yan-Yan Rubian, que atuou com ele no filme The Raid 2 Berantal. Em 2016, Iko Uwais apareceu no filme de artes marciais chamado Headshot, que recebeu críticas geralmente positivas. Em 2017, Iko Uwais filmou o filme internacional de artes marciais chamado Triple Threat,
junto com Tony Jaa, Tiger Chen e Scott Adkins. O filme foi lançado no início de 2019. Já em 2018, Iko Uwais estrelou os filmes 22 Milhas e A Noite Nos Persegue. E foi anunciado que Iko Uwais foi escalado para o papel principal de Kei Jin na série da Netflix Wu Assassins. A série estreou no dia 8 de agosto de 2019. Em 2019, Iko Uwais estrelou o filme que é uma comédia de ação chamado Stramber, ao lado de Camille Nanjiani e Dave Bautista. No mesmo ano, foi anunciado que Iko Uwais iria aparecer em um filme chinês chamado Town Express, interpretando um homem que deve lutar através das gangues de Nova York para salvar a sua família após o desaparecimento do seu filho durante uma matança de gangues. Iko Uwais também vai estrelar um filme chamado The Stand Shop, um dos primeiros 5 filmes em desenvolvimento pela Balboa Productions, que é a nova produtora fundada por Sylvester Stallone em 2018. Muitos indonésios ainda presumem erroneamente que Iko Uwais é um Minang, que significa nativo ocidental, por causa do seu papel no filme Menantal. Iko Uwais já foi um jogador de futebol em um clube local de Jakarta. Ele tem fobia a um lanche popular da Indonésia chamado Keruku Pukiti. Antes de se tornar ator, ele trabalhou como motorista operacional em uma empresa de telecomunicações. Iko Uwais estreará um filme chamado Hardmaster, que é um spin-off da franquia de filmes de G.I. Joe. O filme deve ser lançado em 2021. Iko Uwais atuará também no filme The Fight in Yurmanila, com Tony Jaa e Jin Chang-wook, filme de ação que será lançado em 2023. No dia 25 de junho de 2012, Iko Uwais casou-se com a cantora Andy Eaton no hotel Grand Makahan de Jakarta. O casal tem 2 filhas. Dang it, I gotta stop.